Para mais um debate 98, ao lado dos companheiros José Afonso, do Aparício Fernandes e todo o departamento de jornalismo do Sistema Clube. Para mais um debate 98 até as 9 da manhã. Lembrando que o ouvinte participa conosco, 3818-1798. Nós estamos recebendo aqui hoje o professor Dr. Fernando Dias, diretor do Colégio Universitário de Patos de Minas. O assunto é educação. Já já nós vamos começar aqui o nosso bate-papo. Em nome do Sicoob Credicopa, mais que um banco, a nossa cooperativa de crédito. Dornelles Imóveis, compra, venda, acesse dornellesimoveis.com.br. Copato, sabor e qualidade sempre presente na sua mesa. Minas Saf Brasil, que é a empresa do Grupo Patense, 38238362. Relojoaria Marques, nova loja ampla, moderna, agora na Genô Maciel, próximo ao Mercado Municipal. Olha, e continua a promoção Ultragás, hein? Você compra seu gás na Ultragás por R$98. Então aproveite, garanta já o seu. R$98 na portaria, ali na Fátima Porto, em frente ao Marte Minas, ou disque 3823-3131 e combina entrega na sua casa. E Unipam, educação que transforma. Zé Afonso, vamos fechar a semana, Zé? Vamos lá, muito bom dia, colegas, amigo ouvinte que nos ouve e nos vê. Meu alô de hoje vai para a juíza de direito, doutora Solange de Borba Reinberg. Conforme eu disse ainda há pouco no Jornal da Clube, ela recebeu o título honorífico de cidadã patense ontem na Câmara Municipal. Foi saudada por muitas autoridades e pessoas presentes, além da própria Câmara, pelo prefeito Falcão, que estava lá também presente, e por representante do fórum, né, onde ela conviveu muito bem com todos que ali trabalham. E, enfim, fez um belíssimo trabalho aqui em Patos, responsável por 3 varas, né, de execuções penais, também a vara de proteção às mulheres, de defesa das mulheres, também trabalhou como juiz eleitoral e agora está sendo transferida para a comarca de Uberaba. Portanto, a doutora Solange de Borba Reinberg, os nossos votos de muito sucesso no seu novo trabalho, nessa nova jornada em Uberaba. 8:07, o Sicoob Credicopa e o Renascer Natalino 2022. Olha, as noites de Patos estão mais iluminadas com amor e esperança. O Sicoob Credicopa convida você e sua família para se emocionar com o brilho e encanto do Natal. Renascer Natalino 2022, no dia 18 de dezembro, domingo, a partir das 19h30, a equipe do Sicoob Credicopa vai distribuir vários brindes, como catavento, ioiô e muito mais, no início da projeção mapeada na Catedral. Sucesso em 2021, está de volta com muita emoção. Venha com a sua família para o Renascer Natalino 2022. Eu reforço aqui o 3818-1798, o nosso WhatsApp para você participar conosco. As empresas do Grupo Patense, Minas Saf Brasil e Funerária Patense, têm planos de assistência funerária, atendimento funerário, valores acessíveis e também descontos em hospitais, clínica médica, laboratórios, dentistas, entre outros. E agora também tem descontos de 10% a 15% na sua conta de energia. Maiores informações, Funerária Patense, Patos, Lagoa Formosa, São Gonçalo da Baeté, Vajão de Minas, Serra do Salitre. Acesse o grupo patense.com.br ou ligue 3821-5597, 3823-8362. Zé, fala aí do nosso convidado, Zé Afonso. Olha, em termos de currículo, nem é preciso. Ele é bastante conhecido. Já há 25 anos está atuando no Centro Universitário de Patos de Minas, Unipam. Sempre crescendo no seu trabalho, porque ele não para. Mas você entregou a idade dele, hein? Mas quem olha para ele dá uma idade muito pequena, né? Porque ele ainda continua com cara de menino. E é uma pessoa espetacular no seu relacionamento, faz amizades com uma facilidade incrível, sempre com bom humor. Eu particularmente convivo com ele há muitos anos, nunca vi o professor Fernando Dias com cara fechada, né? Reclamando de alguma coisa. Enfim, ele está sempre se propondo a crescer e fazer as pessoas que convivem com ele crescer também. Além de professor, ele é doutor, né? Já tem o título de doutor e é também diretor do Colégio Universitário. Ontem, inclusive, ele esteve lá, nós convivemos com ele esses dias 2 vezes nas colações nas formaturas. A primeira do colegial, terceiro ano colegial.
E ontem, na formatura dos formandos em curso técnico de enfermagem, que foi também muito importante, ele estava lá, fez um belíssimo discurso, uma belíssima mensagem para todos. Portanto, é o professor Fernando Dias que está conosco aqui, já esteve antes no nosso debate e hoje mais uma vez comparece, porque afinal de contas é final de ano, é tempo de balanço, sobretudo de expectativa, de perspectivas para o ano de 2023, que já está batendo as nossas portas. Você falou em curso técnico de enfermagem, a questão da saúde da enfermagem vai dar uma notícia boa, né? Ontem foi aprovado lá, descobriram onde vai arrumar o dinheiro para cumprir o teto salarial da enfermagem. Então o pessoal que formou ontem deve estar rindo até aqui, viu, Zé Afonso? E estão preparadíssimos. É verdade, vão sair. Isso é bom, mais profissionais no mercado. Olha, a Ultragás vem informar a todos os clientes que a Petrobras baixou mais uma vez o gás de cozinha. E pela transparência com você, nosso cliente, a Ultragás também baixou o gás de cozinha de R$100 para R$98. Então aproveite e garanta seu gás por R$98 na portaria ou Disque 3823-3131. Combine a entrega na sua casa. 3823-3131. Peça seu gás. Gás R$98. Água galão 20 litros, R$10. Somente na portaria da Ultragás, na Avenida Fátima Porto, em frente ao Marte Minas. Professor Dr. Fernando Dias, bem-vindo mais uma vez aqui ao programa. Bom dia. Bom dia, Jota. Bom dia, Zé. Meus amigos aqui, prazer estar com vocês, né? Amigo falando de amigo é um negócio prazer, complicado, a galera exagera bem, né? Mas como eu sempre os ouço aí, sempre mando um recadinho aí pro Zé, né? É um prazer estar aqui, é um privilégio estar, na verdade, desfrutando da audiência de vocês aqui hoje. Bacana, tá vendo? Ele ajuda a gente a fazer o programa, ele tá sempre dando... Isso ele não conta pra nós que ele tá mandando os negócios, aí tá vendo como é que são as coisas? Brincadeira, Zé. Aliás, o professor Fernando deveria estar conosco aqui, era muito mais... Era, difícil. Direto, né? Vamos lá, Zé, vamos começar então, vamos aproveitar a presença dele aqui no programa. Muito bem, e quando a gente fala isso, nessa relação de amizade que ele tem, inclusive com os seus alunos, né? Sempre foi assim, os alunos o adoram, mas também nós recebemos aqui inúmeras mensagens a partir do momento que nós deflagramos aqui o banner de divulgação do nosso debate. Impressionante a quantidade de pessoas que mandaram palminhas ou cumprimentos aqui pela sua presença aqui no nosso programa. Então você é muito querido, está muito cotado, viu, Fernando, como sempre. E eu tenho que mandar um alô também para o Alfredinho, que é o seu querido pai. Ele puxou muito do Alfredinho, uma pessoa também espetacular. Mas por que ele puxou muito? Fala muito? Porque o Alfredinho tem uma cabeça brincadeira. Tem uma cabeça espetacular. Gosta de conversar muito. Gosta muito de conversar. Excelente comunicador, na verdade. E tem uma preocupação profunda com Patos de Minas. Ele quer sempre ver Patos de Minas crescendo, conhece muito da vida de Patos, né? Tanto é que já esteve aqui no nosso programa e deu um show. É verdade. Aqui, não é verdade? É verdade. Muito bem. Então, nós não poderíamos começar de outra forma, senão falando do ano que está terminando, 2022, do Colégio Universitário de Patos de Minas, professor Fernando. Saindo de uma pandemia, ainda estamos lutando contra esse vírus, né? Mas evidentemente que com essa flexibilidade as coisas já mudaram, tanto é que as colações de grau estão acontecendo agora de forma presencial, o próprio curso, né? O vestibular foi assim. E, enfim, mas como é que foi esse ano de 2022, essa transição? Vocês conseguiram cumprir tudo aquilo que foi proposto para o ano de 2022, professor? Bom, Zé, sem dúvidas nenhuma, foi um ano melhor, né? Já foi um ano de crescimento em relação aos dois anos anteriores, né? E conosco no Colégio Universitário também não foi diferente, né? Foi um ano realmente de retomada, né? De readaptação a esse modelo presencial, uhum, né? Mas principalmente de retomada. Crescemos bastante de 2021 para 2022. E eu acho importante ressaltar, Zé, para que se tenha uma ideia, o Colégio Universitário hoje, ele conta com mais de 1.000 alunos. Uhum. Hoje, nós temos entre cursos técnicos e ensino médio, uhum, matriculados e de forma presencial na instituição, mais de 1.000 alunos. Então, para nós foi um ano de grande crescimento, né? Um ano realmente de fixação em termos de mercado, que apesar de ser uma jovem escola, Colégio Universitário foi fundado em 2019
inicialmente sob o guarda-chuva do Unipan, uhum. né? É, e depois se tornou uma mantida independente da FEPAM. É, e ao longo desses 4 anos ele vem crescendo realmente de forma exponencial. Então acho que é um ano para a gente celebrar, foi um ano de grandes vitórias, né? Tanto no campo pessoal quanto no campo da saúde, né? A retomada de nossas vidas e também para nós lá na instituição FEPAM, Unipam e Colégio Universitário, foi um ano também de grandes vitórias aí, né? Tá, e quando se fala nesse crescimento, a gente tem que falar também em estrutura física, né? Porque afinal de contas, vocês começaram esse trabalho, principalmente do curso universitário, do curso colegial, né? Do colegial, pensando nesse crescimento, querendo esse crescimento, e ele veio. É, então, com relação à estrutura física, como é que ficou? E como é que ela está hoje, considerando que vocês começaram com um número base de alunos e depois isso já cresceu extraordinariamente? É, a ideia do colégio, Zé, ela surgiu a partir da premissa de que nós deveríamos ofertar um ensino técnico e um ensino médio a mesma qualidade que nós ofertamos para o ensino superior. Uhum. E, consequentemente, a premissa básica era nós utilizarmos a estrutura física da instituição, que é uma estrutura sem precedentes, e também os mesmos professores que nós temos na graduação, professores mestres e doutores, para ofertar esse ensino de qualidade totalmente diferenciado no ciclo básico aí, no ciclo do ensino médio e não somente mais na graduação. E é isso que nós temos feito ao longo desses quatro anos, e eu acho que talvez por isso a gente esteja colhendo resultados tão promissores como eu já citei algum deles aqui, né? Então imagina o seguinte, Zé, você fazer um curso técnico, como o Jota acabou de citar, né? Uhum. Do piso, né? Que nós estamos colocando excelentes profissionais aí no mercado. Você fazer um curso técnico de enfermagem, usufruindo de uma estrutura de graduação de enfermagem e uma estrutura de graduação que já é utilizada, inclusive, por um curso de medicina. Uhum, né? Verdade. Você frequenta um laboratório de anatomia... Que a medicina frequenta. Que o aluno da medicina frequenta. Que, aliás, esse é um grande diferencial. Você já sai de lá sabendo tudo. Exatamente, Jota, né? Então, quer dizer, você oferta uma estrutura totalmente acima da média. Inclusive, os professores são os mesmos. Uhum. Isso se replica não somente nos cursos técnicos, isso se replica também no ensino médio. Imagine, Jota, na nossa época lá, nas aulas de ciência, nas aulas de biologia, como é que elas eram? Você está lá falando do sistema digestivo, o professor desenhando aquilo no quadro, né? Ou mostrava um livro pequenininho com um desenho pequenininho de lá. No máximo um cartaz que era colocado. É. Como é que era? Nossa época era retroprojetor, aí aquela lâmina lá. Exatamente. Né? Aí hoje, né, os nossos alunos do ensino médio, tudo bem, eles até vão ver a figura no livro, uhum. projetar um slide, né? Alguma coisa nesse sentido. Só que na sequência eles vão lá, põem um jaleco e vão para esse laboratório de anatomia, onde estão os alunos uhum. da medicina lá, né? Estudando para se formarem enquanto médicos, e vão usufruir daquela mesma estrutura para ir lá estudar o sistema digestivo, uhum. por exemplo, né? Então, quer dizer, a gente otimiza, a gente maximiza a estrutura do Unipam para ofertar algo totalmente diferenciado. Partes de Minas e região, eu afirmo sem medo de ser leviano aqui, de cometer algum erro. Não existe nada parecido em termos de qualidade, né? Então, realmente é algo totalmente à frente do tempo. E essa qualidade, evidentemente, se reflete. De que maneira? Com os nossos profissionais no mercado, né, que são sempre muito bem aceitos, são muito procurados. E também, no caso do ensino médio, a gente vê isso agora, com o seu alto índice de aprovação nos principais vestibulares do país, nos principais processos seletivos, mais concorridos e principalmente para os mais diversos cursos. Né? As pessoas precisam entender que nós formamos, tanto o Unipam quanto o Colégio Universitário, os nossos alunos, não necessariamente para partes de Minas. O ensino ofertado, ele é para o Brasil, ele é para o uhum. mundo, né? Nós temos alunos espalhados aí pelo mundo todo. Bom, o que vocês estão formando agora no colégio universitário? Porque começou em 2019, né?
O que está sendo formado agora? Você falou no curso técnico, o que mais? Bom, então a gente tem um ensino médio lá, né? Com primeiro, segundo e terceiros anos lá. E a gente hoje tem 6 cursos técnicos, Jota. Nós temos o curso técnico em farmácia. Sim. O curso técnico em enfermagem, o curso técnico em segurança do trabalho. E vamos começar agora, spoiler aqui no programa de vocês, com 3 novos cursos. O curso técnico em informática, esse profissional está sendo extremamente demandado hoje pelo mercado. Isso aí é imbatível. Não adianta. Não tem como fugir disso aí, na verdade. Então a gente está lançando agora, no seu programa aqui, Jota e do Zé aqui, curso técnico em informática, curso técnico em eletrotécnica e um curso técnico em administração em parceria com o Sebrae. A antiga Escola Técnica de Formação Gerencial, aquela metodologia toda, a gente está trazendo ela em parceria com o Sebrae na forma de um curso técnico. Maravilha. Aí também. Escola isso técnica 2023, hein? Exatamente, eu ia perguntar isso. Já é para 2023? Já é para 2023, então lançamento oficial aqui hoje e em breve, né, todos vocês, seus ouvintes aí, toda a população de Patos, Minas e região, já vai ver divulgação e matrículas abertas. E a duração desses cursos que você falou aí? Outra grande vantagem dos cursos técnicos, que eu acho que é a principal finalidade do curso técnico, é a inserção rápida. No mercado. No mercado, exatamente, Jota. Essa inserção rápida implica num curso de curta duração e num curso focado na prática. Né? Então, você forma o profissional para atuar realmente nas dores do mercado. Os cursos técnicos, normalmente, a duração deles é de 2 anos. 2 anos. Muito bem. O mercado, a gente sabe que o mercado em Patos, com o crescimento da cidade, né? Eu até vi outro dia a falta de profissionais em vários segmentos, né? E claro, vocês detectaram isso, né? Por isso esses cursos, estão oferecendo esses cursos. 2 anos, o camarada entra lá rapidinho e já está no mercado de trabalho. E assim, você ressaltou bem, a gente tem um programa no Unipam que chama Emprega. É uma plataforma onde a gente divulga vagas para os nossos alunos. Então conecta aluno e vaga de mercado, que é extremamente procurada aí, né? Pelos comerciantes, empresários de Patos de Minas, que lá você pega os profissionais na fonte, nessa plataforma. O que todo mundo comenta é isso, Jota, essa constatação sua de que tem mais vagas do que profissionais para, né, para adequar-se a elas. Então, os cursos técnicos têm essa grande vantagem, né? Sua grande maioria das vezes, antes de o aluno concluir o curso técnico, ele já se encontra empregado e o mais legal de tudo, na área de formação. Você falou aí do curso técnico que está formando agora, né? Formou ontem, né? Formação ontem, na enfermagem. Salário médio, o PISA, R$2.375. A média nacional não é isso. Não. A média nacional do salário do brasileiro não é essa. Olha pra você ver como é que é a coisa. Né? E esse curso técnico são quantos anos? 2 anos. 2 anos também. 2 anos também, o curso técnico é enfermagem. E sai ali, Zé Afonso, em condições de fazer, de prestar qualquer tipo de serviço na área da saúde. E aqui é o curso técnico. Porque é isso que ele falou ali. Ó. Onde é formado? Do lado exatamente dos doutores, né? Onde um médico é formado, o técnico vai estar sendo formado também. É importante demais isso. Exatamente. O Jota, inclusive, eu queria tocar nesse assunto, porque convivendo com eles, como a gente convive, eu estive ontem, por exemplo, conversei com vários formandos, e o que a gente nota é exatamente essa consciência profissional. Ou seja, eles já saem de lá, assim, muito conscientes da capacidade que eles adquiriram, do quanto eles estão preparados para o mercado de trabalho, mas também com a consciência de que não vão parar, que vão continuar se aprimorando na sua vida, na sua jornada, a partir do momento que começarem também a trabalhar, a serem inseridos, né, no mercado de trabalho. Então, achei isso profundamente importante, que é um reflexo também dos próprios professores. Essa consciência profissional, essa consciência da preparação que eles tiveram. Essa questão da formação continuada, né, Zé? O profissional, ele sai de lá exatamente como você disse, e consegue perceber que essa formação continuada dele, ela é extremamente importante. Então, normalmente, o que esses alunos já fazem? Eles já migram na sequência para os cursos de graduação,
Porque, como o Jota disse, ele já consegue um trabalho. Exatamente. Imediatamente, ele já consegue um salário melhor, né? Uhum. Já foi colocado o piso aí, por exemplo, do técnico de enfermagem, do técnico de farmácia, né? E todos os outros aí. É, e ele já consegue ingressar no curso de graduação e, consequentemente, já ir galgando cada vez mais um crescimento dentro da sua carreira profissional. É verdade. Isso é muito importante. Então, vocês oferecem uma oportunidade excelente, né? Quem entrou lá, você tem a possibilidade de você crescer. Você não tem que sair de lá. Você pode continuar lá, trabalhando e estudando, não é verdade? Você arruma um emprego e continua trabalhando e estudando. É o que a gente brinca, né? Você entra lá no ensino médio, por exemplo, ou nos cursos técnicos, uhum, que são cursos de nível médio, e já vai para a sua graduação, na sequência já vem a sua pós-graduação. E o mais legal, e eu sou prova viva disso, né? É, muitas vezes você continua na instituição como colaborador, como professor, né? E vai construir a sua carreira lá dentro também. É outra possibilidade que a gente tem lá. A gente valoriza muito, muito mesmo, os nossos ex-alunos, né? Porque prata da casa, formado com qualidade, a gente tem que manter com a gente. Eu tenho que fazer um intervalo, Zé. Vamos fazer um intervalo, professor Fernando. Já nós vamos voltar com mais informações. O ouvinte participa, quer tirar alguma dúvida? 388-1798 é o nosso WhatsApp. Olha, alô, você está procurando por um relógio bonito, uma joia, um óculos de sol, uma bela armação para presentear nesse Natal? Visite a loja, a Relojaria Max, a nova loja, agora na Genoma Marcel, ampla, moderna, confortável, atendimento tradicional. Afinal, são mais de 62 anos de credibilidade no mercado, hein? A Relojaria Max também oferece um trabalho altamente profissional para você que está precisando de um óculos de grau, modelos, vários modelos, as melhores marcas, variedade em lentes e armações, e o pessoal especializado, né? Com máquinas de última geração. Relojaria Marques, o presente de Natal tá lá. Agenor Maciel, mas continua ali na Praça do Mercado. Vamos pro intervalo, 8h27, voltamos já. Debate 98 retorna daqui a pouco. Aguarde. Tá barato, tá barato demais. Ave natalina Pif Paf, R$ 9,97 o quilo. Linguiça pra churrasco Saudade, R$ 12,97 o quilo. Maçã de peito, R$ 27,99 o quilo. Chester perdigão, R$ 29,97 o quilo. Alcatra bovina, R$ 36,98 o quilo. Cesta natalina moderno, 8 itens, R$ 69,98. Cartão moderno, você mesmo aprova no celular e tem até 45 dias para pagar. Novo Moderno, Rua Agenor Maciel 3, na Praça do Mercado. Comece bem o dia com café especial. Com a chegada de mais um fim de ano, nós das Cafeterias Santiago agradecemos aos clientes que nos honraram com suas companhias ao longo de 2022. Desejamos a todos boas festas e um ótimo ano novo, recheado de momentos marcantes com pessoas queridas e um café especial. Café Santiago, qualidade especial. Café Santiago, o dia fica legal. O Sicoob Credicopa convida você e sua família a se emocionar com o brilho e o encanto do Natal. Renascer Natalino 2022. Dia 18, a partir das 19h30, a equipe do Sicoob Credicopa distribuirá vários brindes no início da projeção mapeada na Catedral. Sucesso em 2021. Renascer Natalino 2022. Apoio Prefeitura Municipal. Faça algo que te faça feliz. Seu futuro está em suas mãos. Olha a sua volta, você vai se inspirar. Essa energia toca o seu coração. Vocês
está ligado nas novas delícias que a Copatos preparou para você. As bebidas lácteas chegaram para conquistar seu paladar e o seu coração nos sabores chocolate, cappuccino e milho verde. Cremosas, leves e ricas em cálcio são a opção perfeita para deixar seu lanche ainda mais especial. Não deixe de saborear essas novidades. Visite uma das lojas de leite e derivados da Copatos ou supermercado mais próximo de você e experimente. Essa é a Copatos, sempre presente. Rádio Clube 98. Patos e Minas. O Serviço Funerário Bom Pastor. Trabalho sério, íntegro, informa. Atenção, faleceu ontem em Belo Horizonte o senhor João Batista de Oliveira, Anastácio. Deixo os irmãos Anísio, Acriso, Geni, Antônio, Maria, Paulo, José Maria, Pedro, Aparecido e demais familiares. Cerimonial acontecendo a residência da família em Bom Sucesso. As homenagens e despedida acontecem até às 14 horas, logo após seguirá para o sepultamento cemitério de Bom Sucesso. O Serviço Funerário Bom Pastor informou o oferecimento do senhor João Batista de Oliveira, Anastácio, agora 8h30. Rádio Clube 98. Liderança e credibilidade. Funerária São Pedro e Velório Príncipe da Paz. 3821-4945 informa. Atenção Boa Vista, Córrego das Pedras e Patos. Nota de falecimento e convite. Faleceu em Patos o Tereza Rosa de Oliveira, a Tereza do João Rocha, 93 anos. Deixa os filhos Joãozinho, Neguimar, Osmar, Toninho, Nivalda, Terezinha, Sueli, Cleonice, os genros, noras, netos, bisnetos, trinetos e outros familiares. A família em luto e com pesar convida parentes e amigos para o sepultamento hoje. O féretro sairá às 15 horas do velório Príncipe da Paz, Ouro Preto 798 Várzea, seguindo para o cemitério da comunidade de Alagoas. Desde já a família agradece a todos se fizerem presentes. Noticiamos falecimento de Tereza Rosa de Oliveira, Tereza do João Rocha. Sepultamento hoje, 15 horas. Informou o funerário São Pedro e Príncipe da Paz. 8h32. Os assuntos que estão na boca do povo estão no ar. Voltamos a apresentar Debate 98. Momento Unipan. Olha, minha gente, atenção você que prestou o vestibular. Você que fez o vestibular no Centro Universitário de Patos de Minas, o resultado oficial será divulgado a partir das 16 horas de hoje, sexta-feira, no site resultado.unipan.edu.br. Para visualizar a classificação, o candidato deverá acessar o site informando o CPF. Para os aprovados no processo seletivo do Unipan, as matrículas serão realizadas na Secretaria Acadêmica da instituição no período de 19 a 23 de dezembro, de 9 às 21 horas e de 26 a 30 de dezembro, no horário de 9 às 21 horas, conforme escala divulgada para os candidatos. Eles já foram informados no dia do vestibular. O primeiro semestre letivo de 2023 para todos os cursos terá início no dia 1º de fevereiro. E lembre-se, o Unipan é o único na América Latina com 4 certificações de gestão. Ele conta hoje com cursos de graduação, de pós-graduação, de educação digital, além dos cursos técnicos e do colégio universitário. Tudo isso em uma estrutura educacional de quase 60 mil metros quadrados. Para você que pergunta sobre as colações de grau, agora vamos ter uma folguinha. Elas voltam no dia 4 de janeiro. Aí a gente vai informar o calendário para você posteriormente. Então é isso, minha gente. Unipan. Educação que transforma. 8h33, só dar uns recadinhos aqui. Atenção, Flashback Tibabas, edição 345, é amanhã, dia 17 às 22 horas, no Brunella Show. Participação especial do DJ Cláudio Rodrigues. Esquema, o Esquenta Flashback, ingressos antecipados na musical. O Flashback Tibabas no Brunella Show, portanto, amanhã, a partir das 22 horas. Olha, atenção, tem vaga de emprego, setor Capina, Serviços Gerais,
Requisito: sexo masculino, idade até 54 anos, documentos pessoais, trabalho de segunda a sexta, de 7 às 17. Interessados, deixar currículo na Vereador João Pacheco, 348, no bairro Santo Antônio. Você participa no 388-1798. Já eu vou colocar o povo no rádio. Dornelles Imóveis tem uma dica para você que quer fazer um investimento seguro. Invista em imóveis. O Residencial Luiz 15 são apartamentos de 2 quartos com suíte, sala, copa, cozinha, 1, 2 vagas de garagem, sacada na sala, o quarto tem porcelanato, bancada em granito, gás canalizado, aquecedor solar, esquadrias alumínio, prédio semipartilhado, elevador inox. O Residencial Luiz 15, na João Pereira da Silva, Jardim Paraíso Patos. É próximo ali o Sicoob da Rua da Mata. Informações e vendas, Dornelles Imóveis, 999750403, 999750493. Você quer comprar, vender seu imóvel, acesse dornellesimóveis.com.br. Já já nós voltamos com o professor, o doutor Fernando Dias, ele que é diretor do Colégio Universitário aqui de Patos de Minas. E já já também vamos colocar os ouvintes aqui que tem vez, tem voz, participa no 388-1798 aqui do nosso programa. Sicoob Credicopa e o Renascer Natalino 2022. As noites de Patos estão mais iluminadas com amor e esperança. O Sicoob Credicopa convida você e sua família para se emocionar com o brilho e encanto do Natal. Renascer Natalino 2022, no dia 18 de dezembro, domingo, a partir das 19h30. A equipe do Sicoob Credicopa vai distribuir vários brindes, como catavento, ioiô e muito mais, no início da projeção mapeada da Catedral. Sucesso em 2021. Está de volta com muita emoção. Venha com a sua família para o Renascer Natalino 2022. Aí a gente falava aqui no tempo antigamente que a gente estudava, né? Eu estou vendo aqui a catavento, ioiô. Usava demais, né? Já tem incluído aí, biloquê. Meu, só fala o biloquê, o biloquê. Aquilo ali era perigoso, machucava de vez em quando o cotovelo, né? Meu Deus do céu, hein? Olha, as empresas do Grupo Patense, Minas Safra e Brasil, Funerária Patense, tem planos de assistência funerária, atendimento funerário com valores acessíveis, também descontos em hospitais, clínica médica, laboratórios, dentistas, entre outros. E agora também desconto de 10 a 15% da sua conta de energia. Maiores informações, Funerária Patense, Patos, Lagoa Formosa, São Gonçalo da Baeté, Vajão de Minas, Serra do Salitre, acesse grupopatense.com.br ou ligue 3821-5597, 3823-8362. O ouvinte pergunta, a Ana está perguntando ao professor, matrículas, como é que tá? Já estão de férias já? E aí, matrícula agora, quando vai começar as aulas 2000? Como é que está aí a projeção para 2023? Bom, nós estamos finalizando lá, né? Fechando os trabalhos aí para o ano de 2022. E as matrículas, elas já estão abertas, tanto para os cursos técnicos quanto para o ensino médio. Então, você que está nos ouvindo aí e quer fazer a sua matrícula, basta você nos procurar na Secretaria Acadêmica do Unipam, Bloco A, no primeiro piso, ou você pode ligar no 0800-940-4006 ou também no 3823-0339, Jota. Que nós vamos ter o maior prazer em receber você, mostrar toda a nossa estrutura para você conferir realmente perto, né? Isso que eu acabei de dizer para vocês, nosso material didático, né? Conhecer um pouquinho mais sobre os nossos professores. Teremos o maior prazer em receber vocês para dirimir, né, qualquer tipo de dúvida que porventura vocês tenham. Então, vamos embora, vamos nos procurar, vamos matricular, vamos fechar 2022 já, garantindo um excelente 2023, pelo menos em termos, né, de estudo, em termos de aprendizado com a gente. Olha aqui, Fernandinho sabe tudo, grande abraço. Agora ele colocou uma foto aqui. Eu tenho medo. Olha pra você ver essa foto dele aqui. Grande professor Marcos Rassi. Olha essa foto dele aqui, Zé. Mas essa foto aqui... Não o reconheceríamos por essa foto. Não, né? Não. Essa foto aí, ele deveria ter uns 15 anos de idade, mais ou menos, né? Ele é um pouquinho mais antigo que você lá no Unipam, o Marquinhos, né? É um pouquinho
pouquinho mais antigo que eu, né? Só um pouquinho. Ele é um pouquinho. Ele deve ter sido décadas. Seu professor. É, foi por coincidência. Também não. Tô brincadeira, professor. O Sérgio Bala participando conosco aqui também do programa. Jota, Barba. Barba e Barba. KKK. Eu que tá perguntando? Não, não deve ser isso, não. Deve ser outra coisa. Não entendi, Sérgio. Amado, tô lembrando aqui quando o Marquinhos esteve aqui no nosso programa. Não faz muito tempo. Ele trouxe o Banjo. Lá. Era o Banjo. Banjo que ganhou do Giovanni. Acho que isso é. Banjo. Ganhou do Cantil. Banjo que ele ganhou de presente. Ganhou do Cantil. É verdade. Tocou aqui no finalzinho. Show de bola. Show. Bom, o Clério participando, o Sérgio Bala, o Thiago Bocão também participando conosco. Muito obrigado. A Lourdes, bom dia, Jotas e Afonso. O programa Mais Médico estaria resolvendo o problema da pediatria aqui no Hospital Regional. Aí, aquela questão do Hospital Regional, hein? Sim. Foi cortado por causa de política. O que deveria ter sido feito era aprimorado e não cortado. Ninguém que era atendido por eles reclamava de atendimento. Você não está errada não, viu, ô Lourdes? Você não está errada não, né, Zé Afonso? Mas vamos esperar para ver o que vai acontecer, né? A dona Dirce também está participando. Tem um ouvinte aqui, Ana Maria, está perguntando o seguinte. Os cursos, professor, só falou em mais três que estão vindo, que reforçasse para a gente esses cursos, repetindo aí, por favor. Bom, como nós havíamos colocado há pouco, então já existem hoje, já estão rodando três cursos técnicos lá, que é o curso de enfermagem, do qual o Zé participou da colação ontem, O curso técnico em farmácia e o técnico em segurança do trabalho. E nós estamos abrindo agora, inclusive matrículas abertas aí, como eu acabei de colocar para vocês, três novos cursos técnicos. O técnico em informática, nós ainda ressaltamos o quanto esse profissional está sendo demandado pelo mercado hoje, O curso técnico em eletrotécnica, que é muito bacana, Você já focado principalmente em instalações prediais, E na nossa região aqui, eu vou te contar uma coisa, viu? Absorve bem esse profissional. Absorve bem esse profissional, A gente tem uma demanda reprimida aí pelo eletricista, muito grande mesmo. Verdade. E o curso técnico em administração, utilizando a metodologia do SEBRAE, da antiga Escola Técnica de Formação Gerencial. Que foi um grande sucesso, durante muitos anos. Eu queria que você, se possível, professor, você falasse mais sobre o curso, você falou o curso de eletrotécnica, qual é a área que ele abrange mais? Só para título de esclarecimento para o ouvinte, que às vezes está lá o pai, a mãe, está ouvindo, fala, gente, peraí, é o ramo que meu filho gosta, De repente, para a gente abrir um pouquinho mais esse leque. Imagina o seguinte, Jota, que é importante a gente colocar, você fazer um curso de eletrotécnica, um curso técnico, primeiro, utilizando uma estrutura que é utilizada hoje para a formação do engenheiro eletricista. É verdade. Então você vai utilizar a mesma estrutura do curso de engenharia elétrica para a formação de um técnico. E a área de abrangência, ela é muito ampla, na verdade, porque ele não é focado necessariamente só em instalações prediais e residenciais. Ele abrange também toda uma área de circuitos elétricos, onde você vai poder trabalhar também com reparo de materiais eletrônicos, de uma forma geral. Que hoje, essa questão predial que você falou, que hoje é moderna também. Não é só um eletricista chegar lá, instalar e acabou, não, Não, hoje a gente trabalha muito automações residenciais. Exatamente. Isso, esse técnico... Tinha me fugido aqui a palavra, automação, é isso mesmo. Hoje tudo é automatizado pelo celular, através de digital, Nós temos um engenheiro que faz o projeto e precisa da turma para executar esse projeto. Aí entra exatamente quem estiver qualificado. O técnico é aquele cara mão na massa, é o cara que realmente executa aquilo, é o cara que vai para a obra, é o cara que vai colocar aquilo em prática, Então, esse é o perfil do curso técnico. Muito bom. Porque hoje, Zé, os prédios antigos, não tinha isso, O eletricista ia lá, instalava e pronto, acabou. Só que não tinha, se dava um problema, cadê o projeto? Não tinha. Não era exigido isso, agora exige. Na própria prefeitura, tudo exige, então tem que ter o profissional. Isso é fundamental, esse profissional. E dá segurança. Esse profissional qualificado, sem dúvida alguma, é importantíssimo. No mercado. E o mercado exige isso. O mercado seleciona isso, A modernidade. Sem dúvida nenhuma, Então nós estamos com esses seis cursos técnicos lá,
todos eles com matrículas abertas aí. Muito bem. Vamos lá, Zé? Vamos dar sequência. Você tem mais perguntas aí. Vamos aproveitar, porque o tempo aqui, amigo, você sabe, rápido, né? Tempo rápido. Hoje. É. Eu gostaria agora de entrar nessa questão do novo ensino médio, professor Fernando, porque é uma até uma curiosidade, muita gente quer saber, eu também quero saber mais detalhes, o que vem a ser exatamente esse ensino médio, depois da gente ouvir tanto sobre essa recuperação da aprendizagem, depois da pandemia, depois de tudo isso, né? Para 2023 tem que ter novidade. E também são desafios que a gente vai enfrentar, porque a turma que está vindo aí, que vai enfrentar, que vai estudar, por exemplo, no ensino médio, precisa estar preparado para isso. O que vem a ser exatamente esse novo ensino médio que vocês estão também já planejados para 2023? Bom, houve uma alteração, né, na Base Nacional Comum Curricular, né, que começou a vigorar a partir de 2022, que trouxe alterações para o nosso antigo ensino médio, né? E essas alterações, evidentemente, elas não extinguiram, não deixaram de contemplar, de ofertar aos estudantes as aprendizagens básicas, aquelas aprendizagens essenciais que a gente sempre teve, né? Português, matemática, geografia, história. Que todo mundo continua contestando, mas ela continua. E continua ela presente, né? Mas ela trouxe agora também uma oferta de diferentes possibilidades de escolha para os nossos alunos. Traduzindo isso, o que significa dizer? Foram criados as chamadas trilhas, né? Os chamados itinerários formativos, onde nós ofertamos aos alunos as possibilidades de uma inserção ou de uma imersão já no seu futuro profissional. A gente já tem condições de fazer uma orientação vocacional desse aluno e já trabalhar ele nesse sentido. São as trilhas específicas de ensino, né? Isso. Como é que seria isso? Isso depende, né? Isso vai depender muito de cada escola. No nosso caso, nós temos um privilégio muito grande, que nós usufruímos de uma estrutura física fantástica, né? E de um corpo docente qualificado para utilizá-la. Nós ofertamos trilhas específicas, por exemplo, na área de educação financeira. Então, o aluno hoje, ele já entra lá dentro, no seu primeiro ano do ensino médio, com condições de cursar disciplinas que vão ensiná-lo, né, que vão direcioná-lo a entender melhor sobre finanças, a entender melhor sobre investimentos, né, e entender melhor sobre as práticas econômicas. Você tem hoje trilhas específicas na área de saúde. Então, eu tenho alunos no ensino médio que fazem disciplinas, por exemplo, de atendimento à vida e primeiros socorros já. Né? Você já tem isso lá? Eu já tenho isso inserido dentro do ensino médio. Na sua área, Zé, direito constitucional e do consumidor. Também. Um aluno já tem condições de cursar. Agro e vida, focado na questão de sustentabilidade, focado na questão da biodiversidade hoje. Então, tudo isso em função de uma estrutura na área maker, né? E até mesmo dentro da área de TI. A gente tem FabLab com impressoras 3D, máquinas de corte a laser. Tudo isso nos permite manobrar, né? Porque esse novo ensino médio, ele traz essa opção para a gente, né? Dentro do contexto dele, a gente pode criar disciplinas, a gente pode criar trilhas. Então, ele nos permite manobrar aquilo da melhor maneira para transformar aquilo que era tão teórico na nossa época em algo mais tangível, né? Algo mais realista, algo mais prático para esse aluno, que é o perfil desse aluno hoje também. Ou seja, pois é. Esses alunos com a colocação dessas matérias que você falou ali, vocês vão despertar em cada aluno, né? Ele pode descobrir o que ele quer lá no futuro. Ah, não, eu quero ser um economista, eu quero ser um advogado, eu quero ser um engenheiro, né? Eu quero ser um médico ou um enfermeiro, não técnico, enfermeiro, enfim. Você vai despertar ali no aluno, ele está no ensino médio, mas ao mesmo tempo ele não tem que esperar terminar para escolher o que ele vai fazer. Exatamente, né? A gente já ajuda ele nessa questão de orientação
para a formação profissional dele. Ou seja, em relação ao ensino pedagógico, a pedagogia do ensino, você não foge do currículo tradicional e acresce exatamente essas opções que vão ajudá-lo. Né? E fazendo uma correlação com o cotidiano dele, né? Que a aplicação prática ela é extremamente importante. Né? Você vai falar de empreendedorismo, você vai falar de inovação como aluno de primeiro ano, eu trago para ele o universo que a gente vive hoje, né? De um Facebook, de um Instagram, de um Uber, né? Que são empresas tecnológicas e como é que elas foram criadas. Eu vou falar de cultura maker para um aluno desse, eu vou levar ele para dentro de um laboratório de prototipação, onde eu tenho impressoras 3D, máquinas de corte a laser, e ele vai aprender a trabalhar com aquilo, porque os bonequinhos que ele usa, né? Vários dos instrumentos que nós temos hoje são feitos, são impressos, literalmente falando, por impressoras 3D. E a mesma coisa na área da saúde, né? Trazendo isso para o contexto diário dele. Professor Fernando, tem que agora fazer um intervalo, Zé, mais um agora. Vou deixar aqui para você comentar ainda na sequência, porque essa parte aqui da nossa conversa é muito interessante, muito importante. Essa implementação do novo ensino médio vai implicar aumento da carga horária também, porque é muita coisa para o aluno, vai ter que aumentar a carga horária, isso faz parte do... Então vai responder daqui a pouco, professor. Olha, a Ultragás vem informar a todos os clientes que a Petrobras baixou mais uma vez o gás de cozinha e pela transparência com você, nosso cliente, a Ultragás também baixou o gás de cozinha de R$ 100 para R$ 98. Então, aproveite e garanta seu gás por R$ 98 na portaria ou disque 3823-3131. Combina a entrega na sua casa, 3823-3131 e peça seu gás. Gás de R$ 98 e água galão 20 litros por R$ 10 somente na portaria da Ultragás, na Fátima Porto, em frente ao Mar de Minas. É o Debate 98 com o professor Dr. Fernando Dias, ele que é diretor do Colégio Universitário de Patos. Já já ele vai responder mais perguntas. Dornelles Imóveis dá uma dica para você que quer fazer investimento em imóveis, é o Residencial Luiz 15, apartamento de 2 quartos com suíte, sala, copa, cozinha. 1, 2 vagas de garagem, tem aquecedor solar, esquadrias em alumínio, prédio semipartilhado, tem elevador inox. É ali na João Pereira da Silva, Jardim Paraíso, próximo ao Sicoobi da Rua da Mata. Informações e vendas. Dornelles Imóveis, 999-750403 e o 999-750493. Você quer comprar, vender seu imóvel? Acesse dornellesimóveis.com.br. 9 para as 9, voltamos já. Debate 98 retorna daqui a pouco. Aguarde. Olá, meu nome é Carlos Eduardo. Na década de 1970, eu fiquei paraplégico por causa da paralisia infantil. Nessa época, a gente não tinha muita informação, mas hoje a gente sabe que é só ir a qualquer unidade básica de saúde, atualizar o cartão de vacinação das crianças e pronto, elas estão protegidas. Manter essa e várias doenças no passado só depende da gente. Deixe de disse-me-disse. Vacina protege. Essa é a verdade. Minas Gerais. Governo diferente. Estado eficiente. O Sicoobi Credicopa convida você e sua família a se emocionar com o brilho e o encanto do Natal. Renascer Natalino 2022. Dia 18, a partir das 19h30, a equipe do Sicoobi Credicopa distribuirá vários brindes no início da projeção mapeada na Catedral. Sucesso em 2021. Renascer Natalino 2022. Apoio Prefeitura Municipal. Ei, você está ligado nas novas delícias que a Copatos preparou para você. As bebidas lácteas chegaram para conquistar seu paladar e o seu coração. Nos sabores chocolate, cappuccino e milho verde. Cremosas, leves e ricas em cálcio são a opção perfeita para deixar seu lanche ainda mais especial. Não deixe de saborear essas novidades. Visite uma das lojas de leite e derivados da Copatos ou o supermercado mais próximo de você e experimente. Essa é a Copatos, sempre presente. Rádio Clube. 8h53 em Patos e Minas. Olha, tá, você não comprou o presente de Natal ainda não? Dá um pulinho na Relojoaria Marx, aproveita, você vai conhecer a nova loja, ampla, moderna. E dá um abraço na turma lá, tá aqui o Zé Marques, o Niquinha, toda a equipe lá da Relojoaria Marques. Ela continua na Praça do Mercado, só que agora na Agenor Maciel. O presente de Natal tá lá te esperando. São mais de 62 anos no mercado. Credibilidade é na Relojoaria Marques.
agora na Agenor Maciel. Deixa eu agradecer aqui, Zé, antes de você fazer a última pergunta aí, porque eu, aqui você sabe como é que é, né? O tempo já era. Agradecer o Baltazar Viana, participando conosco aqui do programa, o Reginaldo Assis, muito obrigado. É, também o Everton participando conosco, muito obrigado aí pela audiência. Zé Afonso, a última é com você. Pois é, porque é, realmente é muita coisa para o aluno e isso tem que ter uma programação. É assim que vocês vão trabalhar, quer dizer, há dias da semana em que o aluno terá que voltar lá ao colégio universitário e fora disso ele tem também disponibilizado para ele os laboratórios, a biblioteca, enfim, como é que será isso? Bom, Zé, os nossos alunos hoje, eles têm aulas todas as manhãs, né? A aula começa às 7, termina 12h30. E em alguns dias da semana, em alguns dias, eles voltam no período da tarde, evidentemente, para continuar os processos de ensino, aprendizagem envoltos ali dentro da matriz curricular deles. Só que um dado extremamente interessante é que mesmo quando o aluno não tem aula, ele continua lá com a gente. Por quê? Porque como a gente tem uma estrutura muito ampla, muito diversa, o nosso aluno, fora do horário de aula, ele está dentro daquela biblioteca fenomenal, dentro daquela biblioteca sem precedentes ali que a gente tem, com espaço de estudo em grupo, salas de estudo individual, Zé, né? Então o nosso aluno pode ir para lá estudar individualmente. Nós temos espaços de recreação, nós temos dois ginásios cobertos, campo de futebol, piscina, a gente tem uma academia de musculação dentro do Unipam só para os nossos alunos, né? E claro, a gente tem diversos processos de monitoria que a gente oferta gratuitamente para os nossos alunos para que eles possam, no contraturno, fora do período que eles não têm aula, ir para lá e tirarem as dúvidas deles a respeito dos conteúdos, das disciplinas que eles estão cursando. Então, tudo isso acaba culminando aí num ambiente fenomenal, onde o aluno, ao invés dele ficar em casa muitas vezes, assistindo TV, né, ou com o celular na mão, ele volta para a instituição para usufruir de tudo isso, desse pacote que nós ofertamos para ele aí diariamente dentro da instituição. É o que eu sempre brinco com os nossos alunos lá, né, do ensino médio. Falo, gente, nós vamos estudar muito, mas eu garanto uma coisa para vocês, vai ser divertido. Porque estudar pode ser divertido, não precisa de ser algo ruim, não. Pode ser bacana. Pode unir o útil ao agradável. Estudar não é ficar fechado numa sala. Não, né? Não. Igual antigamente a gente ficava. Igual antigamente, né? A partir do momento que você cria uma ambiência, você consegue estabelecer uma correlação de aprendizado, né? Entre a parte teórica e a parte prática, e o aluno consegue perceber isso, fica tudo mais simples, fica tudo mais divertido. E o resultado disso, Zé, é a aprovação nos processos seletivos, né? A aprovação do vestibular. Você falou de sair o resultado hoje do vestibular do Unipam. Hoje os nossos alunos vão estar em festa, com certeza, né? Porque a aprovação para os mais diversos cursos vai ser muito grande. Só que isso com leveza, porque a gente tem uma preocupação, sim, com os processos pedagógicos, os processos de ensino-aprendizagem, mas a gente tem uma preocupação muito grande também com a parte psicológica dos nossos alunos. Muito importante isso. Muito isso bem, professor. É algo relevante. O meu tempo estourou, Zé. Não dá mais tempo para nada. Tinha outros assuntos para a gente falar com o professor. Vamos trazê-lo aqui em outras oportunidades, é professor. Verdade. Como eu disse, nós precisamos dele aqui em outras ocasiões também, para falar do ensino de um modo geral, né? Claro. Porque você também tem uma preocupação com o ensino de um modo geral. Por exemplo, hoje não deu tempo de a gente falar de Enem, de outras coisas. Infelizmente, o nosso tempo estourou, né? Exatamente. Mas professor, não vai faltar oportunidade, não. Obrigado pela presença mais uma vez aqui no programa. Leva um abraço pro seu pai lá. Nota entregue. Muito obrigado, Jota. Zé, um prazer ter estado aqui, porque eu ressalto, eu ouço diariamente no meu trajeto o programa de vocês. Com certeza. E aproveito aqui só para deixar o último recado, nós estamos com as matrículas abertas, tanto para o ensino médio quanto para os cursos técnicos. Nos procurem na Secretaria do Unipam. Grande abraço para vocês, desejo a todos os ouvintes, a vocês, um feliz ano novo e um 2023 recheado, muito próspero, cheio de saúde e prosperidade para todos. Para você também. Para você e todos. Zé Afonso, segunda-feira, né? Segunda-feira. Estaremos de volta, se Deus quiser. Sem dúvida alguma, né? Então, um grande abraço a todos, a minha parte, fiquem todos com Deus, se cuidem.
e até lá. Agradecendo sua audiência, em nome do Sicoob Credicopa, mais que um banco, nossa cooperativa de crédito, Dornelles Imóveis, compra, venda, acesse dornellesimoveis.com.br. Copato, sabor e qualidade sempre presente na sua mesa. Minasaf Brasil, empresa do Grupo Atenso, 38238362, ou acesse grupoatenso.com.br. Relojaria Marques, loja nova, ampla, moderna, na Genoa Maciel, próximo ao mercado municipal. Olha, e continua a promoção Ultragás, R$ 98, hein? É, aproveite, compre seu gás de cozinha por R$ 98 na portaria, em frente ao Marte Minas, ou disque 38233131. Unipam, educação transforma. Continue ligados, vem aí o